10 mil! Muito mais! 80 mil! Muito mais! 180 mil! Mais! A puta que o... Oi, rapazes! Sejam bem-vindos ao canal Tirar Tema para... Estamos aqui para mais um vídeo. Que vídeo é esse que a gente vai fazer hoje? A gente vai fazer o vídeo do Sem Pressão, meus Sem amigos. Sem Pressão. Antes de tudo, se inscreve no canal, já deixa aquele like. Ativa o sininho pra você receber todas as notificações, compartilha pra geral. E o vídeo do outro Sem Pressão, tá onde? Tá aqui. Já tava vendo, tá ligado, hein? Tá ligado. Amigo, redes sociais aqui, ó, Instagram, Twitter, Facebook, pode seguir, procura o Tira Tema aí, tamo junto. Beleza, diretor, qual o tema de hoje? O tema de hoje é futebol carioca. Boa, vamos. Tá bem claro, né? Rapaziada, cariocão, primeira pergunta, vamos que vamos. Fluminense e Botafogo foram os times que mais vezes disputaram o Campeonato Carioca. Quantas vezes cada um disputou? Valendo! 40. Mais. 70. Mais. 89. Mais. 101. Mais. 103. Mais. 107. Mais. 123. Menos. 121. Menos. 120. Menos. 119. Menos. 17. Menos. 16. Menos. 15. Menos. 113. Menos. 111. Certo! O maior jejum de títulos entre os clubes é do Botafogo. Quantos anos ficou sem o caneco? 13. Mais. 27. Menos. 22. Menos. 21. Certo. Vasco, Fla e Flu ficaram quantos anos sem o caneco? Quem? Vasco, Fla e Flu ficaram quantos anos sem o caneco? 30. Mais. 31. Menos. 40. Menos, 39. Menos. 39. Menos, pra caralho. Menos, 20. menos. 17. Menos. 10. Mais. 11. Mais. 12. Certo. Enquanto defendia a camisa do Flamengo, Silvio Perrilho entrou para a história ao fazer quantos gols numa única edição do Carioca? 17. Mais. 24. Mais. 30. Mais. Cara, se Silvio Perrilho tava fazendo gol, mais. 40. Menos. 42. Menos. 38. Mais. 39. Exato. Vai. Romário Fortineiro do Campeonato Carioca quantas vezes? 4. Mais. 3. Mais. 7. Certo. Vai, cara. Quantos 4, títulos 3. Os grandes clubes do Rio têm ao todo? 100. Mais. 130. Menos. 110. Mais. 113. Menos. 112. Menos. 111. Certo. Ó, o Fla-Flu de 63, que decidiu o título daquela temporada após empate, teve qual o público? Porra! 10 mil! Muito mais! 80 mil! Muito mais! 180 mil! Mais! A puta que o... Mais! Caralho, 200 mil! Menos! Tem que ser redondo, tem que ser o público redondo. Menos! 187! Mais! 188! Mais! 189! Mais! Caralho, moleque, 190! 191! Mais! 92! Mais! 93! Mais! 94! Certo! Caralho! Ai! Ó, vamos lá. Diguinho, um dos maiores jogadores da história do Cariocão, fez quantos gols na carreira? 6! Mais! 16! Menos. 15. Menos, 10. Menos. 9. Menos. 8. Menos. 7. Menos. 6. Menos. 5. Menos. 4. Menos. 3. Certo! Caralho, tem gol. Quantas edições tiveram o Cariocão contando com essa edição? 123. Certo. Caralho! Vai. Caralho, porra! Puta que pariu! Não. Eu chutei, eu acertei 123. Isso aí é combinado pra caralho. Vai se fuder, não. Cara que ele deu. Amigos da rede. Travadona, assim, ó. Pou! Cara, mas eu me fudi de uma maneira que eu não sei explicar, cara. Porque, tipo assim, ele perguntou, quantos cariocas, caralho? Aí ele, 123. Aí eu, foda-se. Tô tranquilo, não. Ele falou assim, 123. Aí fala, mais, menos, vai encostar na mão dele. Eu tô aqui, tranquilo. Aí, certo, aí, ó. Opa! É isso? E... vou receber 10 gotinhas de vela nas costas, que foi o sorteio aí que caiu na bola, né?
Então, hoje nós temos assim, criatividade pra castigo. Vamos manda lá. Você é. O nosso castigo boa, aqui embaixo. Você comenta aqui embaixo o que você quer que a gente pague de preso aqui. Aí. Qual castigo merecemos? É, cadeirada nas costas, entendeu? É. Pode ser. Porra. Corrente no, na barriga. É, se jogar do praia de Sandália, tá tranquilo. Tranquilo. A gente faz. É só mandar que a gente faz. 10 gotinhas no nosso querido amigo. 10 gotinhas, coisa pra caralho, hein? Ah, porra, eu tomei 10 gotinhas, tem que aumentar. 2. 3, 4, caralho. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê, acabou! Aê. É, amigos. Então é isso aí, né? Já viram uma beladinha aí nas costas. Suave. É. Porra, 10 gotinhas. 10 gotinhas não. Porra, eu também, né? Não sou só eu que tenho que me tranquilo, viver. Tranquilo. Então, só pra ficar bonito, metinha de like, 123. Caralho? Porra. 123 likes. Cara, 123 likes. Até porque se não tiver, não tem nenhum problema. É, lógico que não tem. Tá tranquilo. Foi só pra poder ter um engajamento. Isso, vocês continuam aí assistindo os vídeos e tal. Exato. E compartilhando, e curtindo. Se você tiver 123 likes, eu acabo com uma vela nas costas do Ronan, assim, ó. Caralho, mas aí é... Caralho, gostei. É pessoal isso. Gostei. É pessoal isso, caralho. Meus amigos, meu consagrado, minha consagrada, se gostou desse vídeo, comenta aqui embaixo pra gente fazer mais desse aí. Mesmo você não gostando, a gente vai continuar fazendo, quem manda é a gente, beleza? Escreve aí embaixo, 123. Só pra poder... Chegou até o final, 123. Show. Obrigado mais uma vez, abraço pra todo mundo, tira tema da área, valeu! Junto.